Então, pessoal, estamos aí para dizer a todos vocês mais uma vez, boa noite. Né? Não seria bom dia, boa tarde, boa noite? Seria. Porque você pode estar assistindo esse vídeo em qualquer horário, né? Mas para mim agora, realmente, nesse momento, é boa noite. Mas que seja boa aí, boa a noite ou o dia ou a tarde para vocês. Pessoal, estamos aí com uma geladeira bastante grande. Essa geladeira aqui, ela é uma DF56. Isso é uma Electrolux DF56, quer dizer que ela é uma geladeira de 560 litros. Né? Geladeira se mede em litros, se conta em litros, é diferente de muitas coisas, né? Um dia eu perguntei para alguém, quantos litros é sua geladeira? Falou, nem sabia que ia litros dentro dela. Né? Então é assim, mas geladeira se mede em litros, se conta em litros. Uma medida diferente. Vamos ver se a tomada vai dar certo com a tomada que a gente tem aqui. A intenção, galera, nesse vídeo é tentar identificar um possível vazamento interno nessa geladeira. Geladeira praticamente nova, bem conservada, mas tem um vazamento bem cruel aí que a gente não está gostando. Deixa eu só dar uma olhada. Essa tomada aqui ela é com 3 pinos e essa é antiga, é com 2 pinos. Vou ver se eu tenho uma com 3 pinos aí para trocar rapidinho. Se não tiver, a gente vai com essa mesmo. Nós vamos usar uma outra arte daí. Vamos continuar, vai dar certo. Então, galera, vai dar certo porque a gente vai fazer isso aqui, ó. Essas tomadas que tem 3 pinos, esse pino do meio, tá? Não quebra errado, tá? Do meio. Tá? Deixa um cada lado, esse do meio aqui você pode tirar. Olha que fácil. Que fácil, tirei o dente do meio aqui, ó. Esse pininho não tem utilidade, gente. É só pra tá. Agora, serve em qualquer tomada, das modernas, das antigas, né? Olha aí, ó. Vamos ligar? Olha o barulhinho dela. Liguei. Vamos ver se ela vai funcionar. Vai demorar um pouquinho. Essa geladeira tem placa, tem sensor. Ela dá um tempinho. E é bem mais demoradinha do que uma outra que a gente tinha aí, né? Uma outra aí que ela dava um tempinho, né? Mas essa dá mais tempo ainda. Ela demora para ligar. Então, às vezes, você liga aí uma geladeira dessa, você pensa que ela nem vai ligar. Mas ela vai. É que ela dá um tempinho, gente. Ela demora alguns segundos, quase 1 minuto. Daí ela liga. Quando você pensa, ela não vai ligar. Ela liga. Bom, pode esperar aí, ó. Eu vou até parar o vídeo um pouquinho. Assim que ela ligar, eu aviso vocês. Aí, galera, continuando aqui o serviço. E o nosso trampo aqui, eu quero mostrar pra vocês. A geladeira ligou, tá? O motor tá funcionando ok. Como vocês podem ver, essa câmera aí, graças a Deus, é muito boa. Clareia muito bem, né? Dá pra ver bem ali, ó, o vídeo. O problema dessa geladeira, pessoal, é não fazer gelo. Uma geladeira com cara de zero. Nova, nova, nova de tudo. Mas nem um pingo de gelo. Aqui, pessoal, teria que esquentar esse filtro aqui, ó. Não tá dando nenhuma temperatura nele. A não ser a temperatura gelada, fria. Que tá frio hoje, tá? Aqui os canos que deveriam esquentar, não esquentam. E o principal cano, pessoal, que é esse que sai do motor aqui, ó. Não tem nenhum uma temperatura quente, nada. Tá totalmente frio. Vou deixar funcionar 2 minutos mais. E vou partir para ignorância. O que é ignorância? Começar a cortar cano aí. Vou ter que cortar, pessoal, algum cano. Brincadeira, ignorância, né? Não existe ignorância nesse trabalho. A gente tem que trabalhar com muita paciência, com muito carinho, muito amor, dedicação. O que que nós queremos fazer, gente? Deixa eu clarear com o celular aqui. Acende, não quer acender agora? O que a gente quer fazer é descobrir, galera, se tem algum vazamento dentro dessa caixinha de água. Porque essa caixinha, esse reservatório de água ali, ó, costuma armazenar a água, né, pessoal? É o dever dele. Só que costuma também acontecer uma coisa ruim. Costuma apodrecer os canos ali dentro. Mas essa geladeira não deu tempo para apodrecer nada. A geladeira é novinha, entendeu? Mas a gente tem que cumprir a missão, né? Olha, os canos estão até com a pintura ainda. Eles têm uma pintura preta,
Uns canos, uma espécie de uma borrachinha por fora. Eles são muito protegidos ali, encapados, para não acontecer vazamento. Para não apodrecer os canos dentro daquela água. Então, gente, a princípio, uma geladeira nova desse jeito, é complicado falar para vocês que ela vazou gás. Complicado. É difícil dizer para alguma pessoa isso aqui vazou gás, mas tudo indica que ela tem um vazamento interno. Vai ser fácil descobrir isso? Nem um pouquinho. Não vai ser nem um pouquinho fácil, porque tem todos esses canos aqui, ó, que são canos que circulam por dentro da geladeira. Muitas vezes se pega uma geladeira numa situação dessa, gente, se eu mostrar ela para vocês, para cima, olha aqui, ó, pode ver, é novinha, novinha de tudo, tá? Se eu mostrar ela para cima, eu vou ver se eu consigo. Deixa eu tentar mostrar, vamos ver se a câmera vai me ajudar. Vou tentar mostrar para cima para vocês aí. Dá uma olhada, olha o tamanho dessa geladeira, galera. Olha o tamanho, vou virando a câmera aqui, vocês estão vendo aí. Tente, não deu para ver em cima ainda, ó. Vou descendo de volta a câmera. Olha que geladeirão, pessoal. Que geladeirão. É muito grande, gente, olha lá. Tá? Muito grande. E ela é muito bonita lá na frente, tá? Ah, vocês já conhecem, alguns amigos já conhecem pelo modelo, né? Tem gente aí que já conhece pelo modelo. Eu falei que ela é uma DF56, 560 litros, Electrolux, né? DF é Electrolux, 560 litros. Ela era grande, só que eu não posso deixar sem mostrar para a galera aí o que está acontecendo. Vou colocar a mão mais uma vez, pessoal, já dei um tempo de uns 5 minutos, eu acredito. Vamos ver se esse cano aqui aqueceu. Ó, gente, não aqueceu nada. Quando não aquece o cano ali, pessoal, só tem uma coisa que pode ter acontecido. O gás foi embora. Aí você vai perguntar, mas para onde foi esse gás? Nem eu sei. Né? Não tem como saber. Primeiro porque é um vazamento interno. Existem casos, eu já vi casos, vou falar com vocês. Eu já vi casos que a geladeira... Pode ser esse tipo, o mais novo, mais comum, até aquelas que tem a grade atrás. Isso aqui não tem grade atrás, você pode ver. Tem grade interna aqui, ó, mas por fora não tem nada. Então, quer dizer, é um drama, né? Mas já vi geladeira, aquelas que tem a grade externa aqui por fora, aquela coletora aqui, né? Que é o coletor que tá aqui no fundo. A gente, da geladeira antiga, tem por fora aqui, né? Então, se ela tivesse esse coletor por fora, seria mais fácil, né? Localizar qual cano vazou, onde foi o vazamento, qual tipo de problema que deu. Mas no caso dessa aqui, a gente fica esnucado, pessoal. Por quê? Eu falo para vocês sinceramente, se for para mim desmontar uma geladeira dessa aqui, ó, tudo atrás aqui, ó, destruir a geladeira, que é o que tem que fazer, para poder resolver o problema, eu não pegaria o serviço. Eu entrego para o cliente do jeito que está e falo, olha, não vou fazer. Então, se essa geladeira aqui tiver um vazamento interno, eu considero ela, falo assim, tira o motor e vendo o resto para o ferro velho. Né? Ou joga fora, porque não tem aproveitamento. Quando a geladeira dá vazamento interno, tem gente que tenta abrir tudo isso aqui e procurar. Gente, não vale a pena. Destrói todinha a geladeira. Não tem o que fazer. Não vai salvar. Tá? Então agora nós vamos começar. Vamos começar a estragar a geladeira aqui. Modo de dizer, né? Como a gente vai ter que abrir canos aqui, então a gente vai abrir um cano aqui para ver se sai ar. Certo? Para nós ver se sai ar, porque não gela nada, não aquece cano nenhum aqui atrás, não está funcionando. Funciona bonito, o motor trabalha bem, ventila bem lá em cima, mas não tem gelo, certo? Então não tem muito o que fazer. A coisa melhor nesses casos aqui é pegar e dizer para o cliente, sua geladeira, infelizmente, tem uma carinha de geladeira que não tem conserto. Né? Pessoal, você está vendo aí, ó, a gente faz tudo que pode para poder salvar a geladeira do cliente. Mas tem algumas que não tem salvação mesmo. E parece que essa é uma daquelas. Que a salvação dela não está nas minhas mãos, né? Não está ao meu alcance. Eu vou abrir aqui. Vamos cortar um cano aqui, ó. Esse cano aqui, pessoal, é o cano do filtro. Tá? Esse é o último que esquenta, mas aqui está gelado. Todo ele está gelado. Todo ele está frio. Não gelado por causa de gelo. Gelado porque não funciona. Então a gente vai cortar aqui, ó. Um pedacinho aqui na pontinha. Depois que a gente cortar, se a gente conseguir salvar a geladeira, como salvar essa geladeira? Pessoal, existe, em alguns casos, existe uma chance da gente isolar alguns desses canos aqui, ó. Tá? Existe. Outra possibilidade,
que também existe, é colocar uma grade aqui atrás, uma tela atrás da geladeira aqui, ó. Colocar uma tela aqui, ó. Se a gente colocar uma tela aqui atrás, né? A tela que eu falo, pessoal, é o coletor, aquele que esquenta quando a geladeira está funcionando, que tem gás. Existe caso que a gente faz isso e salva a geladeira, porque senão eles, pessoal, vai perder essa geladeira. A geladeira vale uns 4 mil reais. Que dó, né? Vamos ver. Vou cortar aqui, ó. É que as empresas estão fazendo assim a geladeira agora. Para as empresas se torna mais cômodo, né? Por vários motivos. Economia de material. Olha aí, ó. Tá cheio de pressão aqui, ó. Olha aí. Ó, gente. Olha aí. Olha aí. A pressão que tem aqui dentro. E tem gás, viu, pessoal? Sabe o que pode acontecer na geladeira? O motor pode ter perdido a pressão. Ou esse gás perdeu a capacidade de gelar. Pode ser muito óleo, né? E pouco gás também. Vamos ver. Pelo tamanho ideal, tem que ser mais gás aqui. Aí, consegui cortar. Cortei. Olha aqui. Tirei o pedacinho aqui, ó. Esse é o pedacinho. A ponta do caninho ali do filtro, cano grosso ali. Agora, gente, nós vamos fazer o seguinte. O que que a gente vai fazer agora? Isso aqui não vai jogar pressão. Por quê? Para sair pressão aqui, tem que ter por onde entrar. Certo? Para sair pressão aqui, tem que ter por onde entrar. Eu tenho como fazer alguns testes aqui. E eu vou fazer. Mas eu acredito que eu vou mostrar isso para vocês. Sabe, gente? Meio triste. Porque eu tô achando que essa geladeira não vai ter salvação. Um pouco triste. Vou mostrar tudo para vocês aí na continuação, mas no próximo vídeo. Nesse vídeo não vai dar para ir muito além, mas eu quero adiantar para vocês. Não tá saindo nada de pressão aqui. Só que dá para ter uma desculpa. Por que não tá saindo? Porque não tem um cano aberto para entrar. Então, se tiver um cano aberto desses, que é o cano da sucção que suga, né? Esse aqui ou esse, ou lá no congelador, que seria o mesmo cano desse aqui, no evaporador lá em cima. Então teria pressão saindo aqui, mas como não tem por onde entrar, não tem por onde sair. Porque isso é um compressor, se não tiver uma entrada, não tem uma saída. Tá? Mas tudo bem. Se eu cortar esse caninho aqui, vai sair ar aqui. Só que eu não devo fazer isso. Por que eu não devo? Porque eu devo fazer o seguinte, testar ver se vai sair ar aqui com uma vasilha com um pouquinho de álcool. Botar um caninho capilar aqui, gente, e fazer um teste e ver se sai pressão aqui. Se ele tiver saindo bolhas, pressão e coisa e tal, então ele tá com um vazamento, um furo, já vai dar para começar a descobrir o vazamento em algum lugar, através de bolhas que podem sair aqui, ó. Colocando esse caninho dentro da tampa de álcool, se começar a sair bolha, e todos já estão fechados, então quer dizer, há um vazamento em algum lugar, tá ok? Este cano aqui do filtro, este aqui, certo? Se ele sair ar, dentro da bolha, dentro de uma vasilha com álcool, começar a sair bolha, se coloca a ponta dele, vai sair, tipo, sair impressão, né? Alguma bolinha, e não para de sair bolinhas, quer dizer que há um vazamento em algum lugar nos canos da baixa, tá ok? Mas daí vem a situação diferente. Pode ser que não seja na baixa. Pode ser na alta. Se for na alta, nos canos da alta, nessa situação aqui, a gente não vai conseguir descobrir. Só vai conseguir descobrir quando colocar gás e o gás desaparecer. Se o gás sumir, então a gente sabe que aí sim dá para dizer que tem um vazamento. Mas daí a gente ainda tem uma chance de isolar esse capilar aqui, ó. Isolando esse cano aqui que vai lá para cima, é possível trancar esse vazamento. Só que também tem um detalhe. Pode ser que